Prêmio Liberdade de Imprensa. O Prêmio Liberdade de Imprensa é uma homenagem aos profissionais que preconizam o valor no Brasil e que se dedicam ao desenvolvimento de algo muito importante, o pensamento crítico. Este ano, a vencedora é Leda Maria Linhares Nagli, a nossa querida Leda Nagli, jornalista com mais de 45 anos de profissão, escritora, atriz, apresentadora de televisão brasileira, apresentou o programa Sem Censura durante 20 anos na TV Brasil. Leda Nagli, carioca, que nasceu em Minas Gerais, grava entrevistas para o seu canal do YouTube, Facebook, e está online aqui já com a gente. Leda, parabéns por essa linda homenagem. Boa noite, obrigada por estar conosco. A palavra é toda tua. Obrigada, muito obrigada. Eu estou muito feliz com o prêmio, muito honrada, lisonjeada. E acho, não sei se eu mereço, porque nesse momento em que eu questiono tanto a nossa liberdade, né, a liberdade de imprensa, eu acho até que o jornalismo que eu sempre acreditei, que é o jornalismo que te dá oportunidade de formar a sua própria opinião, eu não gostaria de formar a opinião das pessoas. Eu gosto de ajudar, de instrumentalizar, de dar ferramentas, instrumentalizar nesse sentido, de dar ferramentas para que você forme a sua opinião, você, leitor, telespectador, ouvinte. Enfim, eu sempre acreditei nesse jornalismo que trata a notícia em primeiro plano e a notícia da maneira mais simples e verdadeira possível, deixando para que você crie, para que a verdade prevaleça sempre. E nesse momento, eu acho que a liberdade de imprensa está muito comprometida, acho que o jornalismo está, o jornalismo que eu acredito, que eu sempre acreditei esses anos todos, você foi até muito generosa na apresentação. Eu vou fazer 50 anos, estou fazendo 50 anos de jornalismo esse ano. Eu sempre acreditei na liberdade de expressão. Eu fui ser jornalista porque acreditava que podia mudar o mundo a partir dos fatos e das informações. Estou vendo hoje essa liberdade muito prejudicada. Tudo muito difícil, o jornalismo muito tendencioso, muito opinativo demais para o meu gosto e opinativo numa direção só, quando eu achava que deveria ser muito mais plural, muito mais amplo. Mas estou muito feliz com o prêmio. Lamento não estar aí, porque estou com uma gripe violenta, febre e tal, e meu médico aconselhou que eu não pegasse um avião, porque eu tenho sinusite, enfim, algumas complicações nesse sentido respiratório. E agradeço muito a vocês, espero que a gente possa comemorar essa liberdade mais ampla num futuro muito próximo, mas nesse momento eu estou muito preocupado. Estou realmente achando que o jornalismo da verdade, dos fatos em si, está meio fora de moda. E estou tensa com a falta de liberdade. Está me lembrando outras épocas que eu não gostaria de lembrar. Eu acho que é muito forte ter limite de expressão, de liberdade, de imprensa, duas vezes na mesma encarnação, e eu já vivi uma vez. Eu comecei o jornalismo nos anos 70, então comecei em plena ditadura ainda, e achava que eu já tinha vivido essa parte. Eu acreditei quando eu fui várias manifestações pela liberdade de imprensa, que censura nunca mais, e que a gente não teria nunca mais medo de dizer nada e tal. Mas estou vivendo de novo essa experiência e não estou gostando, não. Eu gosto, quero e torço pela liberdade total de pensamento, de imprensa e para a gente viver melhor. Eu acredito piamente que um povo mais informado tem chance de escolher melhor seus governantes, de viver melhor, de ser mais feliz. Muito obrigada pelo prêmio. Eu espero que você escute os aplausos dessa plateia enorme. Leda Nagli, muitíssimo obrigada. Parabéns mais uma vez. Obrigada, eu. Muito obrigada, Leda.
Leda Nagli, senhoras e senhores, prêmio super merecido para abrir essa noite.